ti finus berisang ini, kuliah koraba servisu autoridade adonira. Ibi tahu tu hatene honarang Alfandega Timor Leste. Papel importante tolong ni tema ka autoridade halau mak ida autoridade halau kenari ida importante lima kodi kobra reseta sebaik stadi. E segundo mak insa atu bele fasilita komersi internasional. E itu semua mak ida insa atu bele assegura e quando a protege a minha comunidade, ele ia áreas nevem a conexão e a fronteira terrestre e ali as áreas marítimas, não áreas aéreas de linha, onde ele controla de linha para ir a sessão estirar nevem a conexão contrabando, sessão nevem a conexão ilegais, fraude fiscal ou seja, seja. Kita luas sistem program City Features so ia dek GMM.